Ah, vai lá, não sei. É um amiguinho? O que foi? Estás com medo? Vem cá. Meu filho não vai ter que ser tirado atrás. Vai ter que se habituar. A minha filha vai passar por cima do leitão e vai raspar o rabo a ver, meu. Está tudo bem, filhão? Oi. Estou com a minha filha. Tu já estás tão rápido, comeu e comeu. Tu já estás a falar comigo. Eu digo isto. Vai dar um fado de fato. O que está aí lá? Qual é o que faz dele? É muito chulo. Acho que esta está com a gente comigo. Bom, estou me amizando. E aqui eu não amizando nada.